Olá pessoal, eu sou a Sensitiva Rosana e hoje a minha dica é para o Mais Casa, para você aprender a cuidar da energia da sua casa. É muito importante cuidar da saúde energética da nossa casa, porque a nossa casa é o nosso templo e a energia da nossa casa influencia em várias áreas da nossa vida. Por isso que eu separei algumas dicas de cristais que você deve ter na sua casa. Ametista, um cristal de transmutação e conexão espiritual. A amazonita, ela traz calma e relaxamento, ajuda a lidar com questões emocionais e mentais. Selenita é um cristal de purificação, proteção e limpeza. A pirita é a pedra da fortuna, atrai a prosperidade e a riqueza. O quartzo transparente é um gerador de energia, ele pode servir para várias funções, basta a intenção que você der a ele. O quartzo rosa, ele atrai o amor e a harmonia, e a minha dica é ter um no quarto do casal. E essa foi a minha dica da semana para o Mais Casa. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, pessoal!